Aninha, agora já dá pra cozinhar aqui nessa cozinha, hein? Ô, bem, eu já tô... Já cozinhei! É, que delícia! Você vai ver, Sarita, que a casa tá meio mudança. É, mas... Então, de vez em quando, a gente vai passar nos lugares assim... Sim, você vai ver que tem mala, você vai ver que tem... Mas eu já cozinhei. Que delícia. Apesar que o Diego da Waitec tá vindo aí pra fazer a entrega e como é que fala? Inspecionar, né? Ele vai fazer uma revisão de tudo que foi instalado. E aí eu quero instruir você junto com ele dessa questão de como... da manutenção desses equipamentos. Limpeza. Ai, ótimo. Perfeito. Sabe? Bom, mas eu passei na frente. Cozinhei. Ótimo. Ai, não, mas cozinha já tem que usar, né? Tem que usar. Olha ele chegando aí. Diego. Oi, Diego. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom, e com você? Ótimo. Tudo bom, querido. Tudo bem? Tudo ótimo. Bom, vim fazer a entrega e a vistoria dos equipamentos. Deixar tudo 100% para você vir, mudar, usufruir. E principalmente usar... tudo que você tem direito aqui, porque a casa ficou maravilhosa. Né? Ai, obrigada. Graças a essa turma aqui. Você teve uma união aí de forças, nossa, né? Nossa, mas ficou maravilhosa mesmo. Você olhou tudo, gostou? Já cozinhei. Então, já cozinhou? Já estreiei. Pulei na sua frente. Então, bom, vamos fazer um passo a passo. Passar pelos equipamentos, testar eles, né? Que é um processo que nós fazemos já, que é de praxe, né? Toda vez que nós entregamos um produto, nós testamos. E voltamos para fazer essa assessoria, né, para funcionamento, porque às vezes surge dúvidas para quem vai manusear, por mais simples que seja, sim, é bom sempre a gente fazer essa vistoria, sim, né? Vamos e lá. Até instruir ela com relação à limpeza, né? Exatamente. São vários fatores que ajudam não só a funcionalidade, mas também a conservação do produto. Sim. Então tudo isso é muito importante, tá? Lelinha, é o seguinte, além do alto desempenho que você tem nas chamas desse cooktop, você tem um dispositivo de segurança muito importante também, principalmente para quem tem criança em casa. Ele tem uma válvula que chama termopar. Ela serve para quê? Quando você estiver cozinhando, de repente bater uma corrente de ar, principalmente nas bocas menores, que ela fica normalmente no mínimo, ela corta esse gás de 5 a 10 segundos depois, evitando que esse gás fique vazando, tá? Então funciona da seguinte forma, por exemplo, eu vou ligar essa boca menor aqui, eu aperto acionando, giro o botão, permaneço com ele ligado durante 3 a 4 segundos, mais ou menos, solto, ele permanece acesa. Vamos supor que coloquei no mínimo, bateu uma corrente de ar, desligou a chama. Daqui 3 segundos ele vai fazer um start, que é onde ele corta, ó. Cortou, tá vendo? Que legal! Bacana. Isso é muito importante pra segurança. Muito importante. Quer dizer que isso aqui está sem gás. Sem gás. Ele tá acionado como se estivesse liberando gás, mas não tem gás nenhum. Fantástico, tá? Excelente. E aí você volta na posição inicial, sem problema algum. Muito tá? legal, muito bacana. E quanto à manutenção, Diego? Ela, porque a gente quer manter o equipamento, sim, bonito, beleza, lindo. Sim. E aqui é uma cozinha, né? Uma cozinha de verdade que cozinha. Sim. Como todo equipamento que tem funcionalidade, que tem uso diário, requer limpeza, porque está sujeito a gordura, cair água, óleo, derramar qualquer coisa. Então, assim, a manutenção dele é simples, tá? É uma manutenção preventiva, pano umedecido com detergente neutro. Só isso, tá? Entendi. E não deixar entrar água, né? É, principalmente, por que não ter o pano muito molhado? Para não entrar água aqui e correr o risco dele disparar, porque senão ele fica disparando total, entendeu? É um sistema elétrico, então tem, por isso que essa questão da água... Isso, melhor evitar, melhor evitar. Tá. E quanto a essa coifa, eu posso cozinhar sossegada, no sentido de sugar gordura, de sujeira? Sim, a coifa também tem que fazer a manutenção preventiva, ela tem os filtros metálicos que seguram a gordura pesada, então você retira os filtros, pode lavar em água corrente, colocar na amassadeira ou até mesmo na lava-louças, tá? E ela também trabalha com filtro de carvão ativado, que é aquele que retém o cheiro, para não ficar o cheiro de gordura no ambiente. Tá? Entendi. E como é que limpa ela? Bom, é simples, tá? Ela tem os filtros metálicos, você aperta ela para trás e puxa para retirar, remover. E daí, na hora que você remove, você pode pôr isso, então, e lavar com detergente, buchinha? Tranquilamente, esse é o processo. Detergente, buchinha, tá? Lava-louça, não. Lava-louça pode também, tá? Só tem que tomar muito cuidado. Deixa eu ver. Nossa, que legal. Com líquido secante, que às vezes ele pode manchar. Líquido secante? Que vai na lava-louça. Então, melhor não, né? Então, assim, o mais correto mesmo é lavar com água corrente, tá? A cada 10 dias, no máximo, para não acumular gordura nas tramas aqui.
Tá? Então, esse é o principal da coifa. E detergente. Detergente. Sempre detergente, neutro, sempre. Neutro, é. Tá? Porque não é agressivo e limpa bem. Lelinha, uma outra novidade, micro-ondas. Lembra dos pratos giratórios? Esse não tem prato giratório, ó. Então, eu vi isso, mas isso é melhor? Muito melhor, porque você, quando você tem um prato giratório, você coloca um refratário, por exemplo, retangular, ele limita o giro. É verdade. Aqui não, aqui você pode, além de usar o refratário aqui, você pode colocar em duas... alturas. Duas alturas, entendeu? Você tem essa vantagem, ó. E esquenta... uniformemente. Sim, uniformemente. O sistema dele é para isso, para aquecer totalmente o que tá dentro. Ah, é legal. Fora que é lindo, né? Ai, eu acho tão bonito essas torres, assim. Ficou muito prático depois que eles fizeram essa mudança. Diego, ali ela vai usar somente em cima da grelha. Somente em cima da grelha. Ela pode até usar aqui, tá? Normalmente. Pode usar? Pode usar. Por isso que você pode usar dois pratos diferentes aqui, ó. Tá vendo? Ah, tá. A grelha é pra fazer dois andares. Sim, pode ser, pode ser. Eu posso colocar um prato embaixo, outro prato em cima. Pode colocar um prato embaixo e em cima, sem problema algum. Tá? E a manutenção e a limpeza? Da mesma forma, detergente neutro e pano umedecido, só. Quer dizer que é detergente neutro e pano... Sim. Úmido em tudo. Praticamente em tudo, tá? Pano de microfibra, né? Pode ser o de microfibra, pode ser a flanela, tá? É só o cuidado diário mesmo pra não ter que usar produto agressivo e danificar o equipamento. E esse inox por fora também é a mesma coisa? Sim, a mesma coisa. Mesma coisa. Mesmo tipo de limpeza, tá? Okay. O que usa dentro pode usar fora. E o forno elétrico, além da praticidade, por conta das funções que você permite utilizar, que são várias funções, ele potencializa o tempo de cozimento também, tá? E você pode utilizar ele com dois pratos simultâneos também, porque ele tem uma função... Tá vendo o ventilador ligado? Então, o que é aquele ventilador? O ventilador, ele é uma função de cozimento também. Ah, é? É, por isso que ele tem várias funções e ele otimiza o preparo dos pratos. Então, assim, é fundamental saber as funções para poder utilizar de forma correta. E como é que a gente vai saber de todas essas funções? Manual. Tem uma aula? Tem um manual. Nós estamos aqui para essa assessoria também, para explicar. Então, assim, ele é muito prático, muito simples. É que tem as funções de grelhar, de fazer bolo. Entendi. E aí você, por exemplo, ali, se você usar a ventilação, você regula a temperatura. Entendi. Também, do bolo. Você tem um cozimento controlado, tá? Entendi. E aí você tem temperatura, você pode programar também o desligamento dele. Por exemplo, um prato que demora mais ou menos 40 minutos, você já deixa programado, ele desliga sozinho depois do... Ah, legal. Vou precisar chamar a Vivi pra dar essa aula pra ela. Muito bacana. O espaço preferido da grande maioria do Ribeirão Pretano, quiçá do brasileiro, o espaço gourmet. Não vejo a hora de finalizar, de acender a churrasqueira, abrir a cervejeira e aumentar o som. Porque amplitude a gente já tem, o espaço constituído quase finalizado. Bom, quero ver o Guilherme comandar tudo isso. Ô Diego, mas me fala uma coisa, não para de fazer gelo? Não, Guilherme viu essa máquina e falou, não, gente, para. Ela... A fabricação dele é constante, tá? Principalmente para manter a qualidade do gelo, a água potável e também por conta da forma que ela fabrica o gelo, sob camada. Sabe aquele gelo bonito, transparente? Ah. É essa máquina que faz. Mas me explica uma coisa, se ela não para de fabricar gelo e a gente não usa o gelo que foi fabricado, digamos, né? E vamos dizer que enche a gaveta, a gente não usou tudo. O que acontece com o gelo? Porque chega uma hora que... Ele vai derretendo. Isso, e vai exatamente. Refazendo. É. Ah, entendi. A camada de gelo que tá por baixo, ela vai derretendo, o nível abaixa, aí ela religa a máquina para fabricar. A máquina... Ah, então a máquina ela desliga sozinha. Isso, exatamente. Na hora que derrete, ela religa novamente. Isso, ela mantém o nível sempre, né? Uhum. Então ela vai fazendo esse ciclo.
Entendi. Tá? E ela tem alguma regulagem de temperatura? Não, de temperatura não. Ela tem regulagem de tamanho do gelo, né? Então, você consegue ter o gelo pequeno, médio e grande. Lembrando que não é o tamanho do gelo, mas sim a cúpula que ele tem dentro. Então, quanto mais rasa, é o gelo pequeno. E assim ela vai aumentando. Entendi. Ah, esse aqui, né, é onde está preto, é onde ela vai estar tá exatamente, congelada. Vai estar tá congelada. Agora aqui temos o outro cooktop, que foi uma super dica sua, Sarita. Realmente, a gente colocar esse de duas bocas e essa coifa que abraça tanto a churrasqueira como o cooktop ficou muito, muito legal. É, fica funcional, né? E a manutenção aqui é... Basicamente a mesma. Sim. Que é o pano úmido, detergente neutro. Isso, exatamente. Bom, gente, eu tô achando que aqui nessa casa, o meu é detergente neutro e pronto, acabou. Eu não compro multiuso na minha casa. É? Não compro. Eu acho que amarela, neutro. Só sabão neutro. Fechou. E aí a gente consegue manter. Sim. Inclusive esses armários maravilhosos da Florence, né? É, aqui é só sabão neutro. Então agora vamos testar essa churrasqueira, boa, né, Diego? Pra já. Ó, zerinho, hein? Tô até com dó de fazer alguma coisa aqui de tão linda que ela é. Não, uau. Tem que usar, Lelinha. É isso mesmo. Diferencial dessa churrasqueira é praticidade, né? Você pode fazer churrasco pra você, uma pessoa só, pra duas, pra três, como pra 20, tá? Então, o sistema dela é sistema gás, é fácil manuseio. Já tá funcionando, tá? Simples, bem simples. Ah, mas... Acende o fogo embaixo, ó. Isso. Tá acesa? Tá acesa já. Você tem o controle de temperatura, né? Pra quem sabe e gosta de fazer churrasco, carne selada, ele é excelente. Tá vendo? Você tem uma bandeja pingadeira também, pra gordura cair, você tem a praticidade de limpar, né? Então você Ô, tem Diego, todo esse controle. É uma dúvida. Além do churrasco, vamos explicar para ela o que mais ela pode fazer na churrasqueira, porque ela tem várias funcionalidades, né? Bom, a churrasqueira, ela funciona até como um forno, tá? Ah, é? Sim, você pode pegar uma pedra de pizza própria para ela e usar ela como... Pode fazer uma costela no barco. Gente. Aí você controla. E para eu ligar ela, vai ser sempre nesses queimadores. Nesses queimadores. Você tem três queimadores inferior, e tem o infrared, que é um outro sistema também de cozimento para ela, tá? Como que liga o infrared? Bom, o infrared é um pouco diferente do sistema dos queimadores, porque ele tem uma colmeia de combustão, então você precisa encher essa colmeia de gás para depois poder acioná-la, tá? Ela ligou? Aí você pode até três tentativas para ela poder acionar. Olha lá, agora acionou, tá vendo? Permanece com ela ligada, né? Com o botão apertado, para ela manter. Pra que utiliza Nossa, esse? Sabe aquela, gente, aquela rotisseria do espeto giratório? Ah. Então, você coloca o espeto giratório, ela vai assando uniformemente, girando o espeto e assando. Nossa, gente de Deus! É um ano cozinhando aqui sem repetir prato. Diego, pra fazer a pizza, eu posso acionar, por exemplo, só o central ou todos? Bom, o ideal é que, dependendo do tamanho da pizza, você distribua a caloria, né? Uhum. Porque você tem o controle de três queimadores, então você pode acionar o primeiro, acionar o segundo, trabalhar só nessa região. Ou até mesmo o terceiro. Tudo depende do que você vai estar utilizando aqui. Legal. Tá? Mas a praticidade dela é fantástica, tá? Maravilhoso, amei. Vou chamar o Alfredo aqui lá da Máxima Gourmet pra comer um churrasco. Ele vai amar. Junto com vocês, eu quero, lógico. Ir. Lógico, estarão todos aqui. Diego, muito, muito bom. Tô muito contente. Viu? Realmente o seu trabalho, a instalação é muito diferente. É diferenciada. Eu podia ter aí o Waytech para tudo, gente, porque a gente sofre muito com essa coisa de instalação, manutenção. E me diga uma coisa, eu soube que você também é autorizada de todas essas marcas em caso de precisar de alguma coisa. E além de todas essas marcas que você tem em casa, nós também somos autorizados de outras, tá? Então todo o suporte técnico, consultoria, assessoria, a Sarita já nos conhece há bastante tempo, trabalhamos juntos em outras obras também e sempre funcionou dessa forma, né, Sarita? Sim. A gente faz uma assessoria, uma consultoria antes para verificar tudo que vai ser instalado, depois tem todo esse processo de instalação que você conheceu aqui e o suporte técnico, que é isso que nós estamos fazendo agora e posteriormente
posteriormente quando você precisar também. Perfeito, Diego. Super obrigada. Adorei, amei. Agora é só testar de verdade, né? Porque esse teste agora hoje... é usufruir. É usufruir. Maravilhoso. Exatamente. Que história maravilhosa que estamos construindo até agora. Que energia. Que momento. Muitos falam que é a cereja do bolo. E não é. Nós começamos lá na Escolha do Terreno, passamos pelos projetos, projetistas, início da obra, obra, fornecedores, mão de obra. Quanta coisa aconteceu. Cereja do bolo? Nada disso. A Sarita agora vai entrar para impulsionar o final da obra. Ela é responsável por montar, junto com outros fornecedores, outros profissionais, que vocês vão ver logo mais. E o mais importante, começa então a vir a egrégora, a energia, a sensibilidade, a constituição do lar dos clientes, porque a Lelinha e o Guilherme já começam a participar, começam a trazer vida à casa. Bora finalizar esse quarto, Lelinha! Bora lá agora! Olha esse cobre leito da Renove, que coisa linda! Ai. Linho puro. Então, é linho esse aqui, né? É linho puro. Ai. Olha que detalhe mais lindo esses botões aqui, gente. Eu amei. Ai, amei, Sarita. Sarita, não acredito que eu tô arrumando a minha cama. A sua cama. Pegar os travesseiros. Gente, ficou muito lindo. Sarita, e essa cabeceira que você desenhou, gente? Gente, essa cabeceira deu um... Olha, eu achei assim, essa combinação, Lelinha, esse papel de parede, né, que tem o... A textura de couro com esses três pontos aqui, com a cabeceira e a coxa, ficou tão, assim, um degradê, né? Maravilhoso. Eu amei. Esses criados aqui, eu vi no teu projeto verde, aí fui lá, falei com as meninas nascer a luz, falei, gente, tem jeito de fazer esse verde da Sarita? Você viu? Ficou igualzinho. Ficou igual o 3D. Ficou igualzinho, ficou. Agora a gente vai terminar aqui, porque amanhã vem as obras de arte. Põe esse aí daí. Vou pegar os outros. Ai, que lindo! Dá uma diferença, né? Sarita, isso aqui é um couro ecológico. Esse é um couro ecológico. Nude, mas olha o aspecto dele, isso que você pode passar pano, úmido, o aspecto, você não fala se é couro ou não. É, né? Portanto, é que eu fiquei na dúvida, falei, gente, será que é couro natural? Não, é um couro ecológico esse aqui, você pode limpar ele com pano, aí deixa eu pegar aqui pra cortar. Ai. Olha só. É, fica mais bonito mesmo. Ai, que lindo. Olha que lindo esse. Amei, maravilhoso. Nossa, ficou lindo, né? Essa renda aqui. A composição ficou maravilhosa. Saritinha, a peseira que a mami fez. Que linda, Lelinha. Sua mãe que bordou para... Especial pro seu quarto. Gente, que coisa mais linda, olha, né? Olha que linda, ela que fez, né? Tricô. Maravilhoso. Na mão, manual. Na corzinha que a gente precisava. Aí ela vai ficar tão linda. Feliz de saber que a gente tá usando. Ai, muito linda, né, Lelinha? Agora eu vou usar seus objetos pessoais aqui no quarto. Ai, que delícia. Essa caixinha, a Mamis que trouxe também de uma viagem. Não, maravilhosa. Trouxe, né, da Turquia, linda, linda, né? Linda, linda, linda. Ai, sabe. Usar. Seus tapetes já estão separados, né? Então, eu já trouxe, tá tudo aqui também. Perfeito. Você acha que esse porta-retrato combina? É um porta-retrato antigo que eu tinha. Tem livro para pôr aqui? Nossa, muitos.
tá mais em cima, assim? Em cima, esse que é o charme, sobreposição de tapetes. Ah, é? É, vamos pegar o outro. Vamos pegar a poltrona? Vamos. Ai, que linda essa. Ai, gente, olha o pé dessa poltrona. Essa poltrona é maravilhosa. Nossa, eu falei pra My Build que chegou. Mais pra cá, assim, bem de canto, ó. Aí. Banco aqui. Bem fininho. É. De madeira. Olha. Dá? Fininho. Foi o primeiro pedido da Lelinha e do Guilherme, uma grande vista. É por aqui que nós começamos o projeto. E o mais interessante, está sendo finalizado. Está quase lá. Estou percebendo aqui uma sinergia maravilhosa. Já vejo a iluminação que o Danilo fez. Vejo a inserção da Casa Primori. Vejo também madeira, automação. Tudo conversando. Que delícia. Que ambiente maravilhoso. Aqui a paz está completa. Agora, Sarita, esse telado aqui, esse tecido nessa cortina. Ficou muito chiquérrimo, né? Nossa, e outra, ele deu um corpo, né? Então ela ficou, você vê, ela ficou encorpada, bonita. Tá muito lindo. Parabéns, minha querida, eu amei. Seja muito feliz aqui nesse quarto, amém. Muitas bênçãos, viu? Obrigada de coração por tudo. Ficou sua sem cara falar. Esse quarto. Ficou. Ficou minha cara e o Guilherme vai amar. Vou chamar ele. Ah, vai ser surpresa, vamos. Ele vai chegar e ver tudo pronto. Ficou maravilhoso, ai, Sarita. Que bom que você gostou, amor. Parabéns. Só falta as obras agora, né? É, que aí a Ana Esméria tá mandando já, né? Sim. Mas parabéns, desde já te falo. Por obrigada. Tudo, pelo seu trabalho, pelo seu carinho, pela sua paciência. Tem que ter, né, Lelinha? Sem paciência, ter, gente, não é ninguém. É meio psicóloga. Ficou maravilhoso, nossa, lindo. E a gente usou tudo que você tinha, né? Usou porta-retrato, caixinha... Usou aqui a sua cama. A minha cama, que tem que eu história queria. Pra você. É, a peseira que a Mamis fez. Maravilhoso, amei. Vamos pro outro? Bora lá.